a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês? Aqui comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Não repare, gente, tô de boné, porque o sol tá quente. Já tá quase sendo boa tarde, né? Já vou fazer meu almoço agora, gente. Eu tava dando uma geral na casa, acabei de colocar umas roupas ali no varal pra secar. Hoje tá ventando bastante, gente. Tá um calor. Aí na sua cidade também tá quente, porque aqui tá um sol pra cada um. Nossa, pensa num dia quente, eu tô suando aqui, gente. Vou mostrar pra vocês a organização que eu dei aqui na casa. E vamos fazer uma comidinha daquela gostosa. Não se empolgue, vai ser bem simples, mas eu vou compartilhar aí com vocês. Nosso almocinho de hoje, porque hoje eu recebi visita aqui cedo. E atrasou tudo pra mim aqui cedo. Mas eu não deixei de gravar pra vocês não, tá? Aí tô gravando tudo aqui pra vocês. E vou fazer um almoço aqui improvisado, mais simples e gostoso. Vou mostrar aqui como que ficou a casinha depois que eu dei aquela geral. No meu banheirinho, gente, eu dei uma caprichada nesse banheiro, como vocês viram. Coloquei meus tapetinhos de crochê, que eu amo. Lavei bem essa pia, porque tava precisando. Ali tá a toalhinha de rosto, né? E a de banho. Mais tarde eu vou colocar aqui, gente, porque eu tô lavando roupa. A
aí dei uma lavada boa no vaso, banheiro, tá com as paredes tudo limpinha, tá tudo bem fresquinho, bem pegar bem, focar bem, mas aqui tá bem lavadinho também. Aqui tem uma plantinha, gente. Vou mostrar pra cá, assim. Aqui tem uma plantinha linda, maravilhosa, eu acabei de aguar ela. Não sei o nome dessa plantinha, não. É, tá meu fofuchinho aqui, gente, menino, dentro de um coador de peixe. Tá menino, meu amorzinho. Olha, gente, isso aqui foi umas mudinhas de... Mudinhas não, semente de mamão, que eu coloquei nesses copinhos aqui, pra me ver se vai prestar. Botei aqui, aqui e nesses copinhos. Fiz umas mudinhas do mamão bem saboroso, sabe, que eu gostei aqui, bem vermelhinha. E vamos ver se funcionar, vai dar... Ok, porque eu, gente, não desperdiço nem a semente das frutas que eu como. Aqui tá tudo certinho, coloquei água pros cachorros. Olha tanto que tá fresquinho, gente. Nossa, é bom demais lavar a casa antes do almoço, deixar tudo fresquinho pra gente almoçar, dar aquele quilinho gostoso com a casa limpinha, né? Coloquei roupas aqui na máquina pra bater, bastante roupa. Aqui tá tudo organizadinho, leu os calçados de trabalho do meu esposo. É tudo organizadinho aqui, de uma lavada. Meus tapetinhos ficam ali. Aqui, gente, eu lavo, mas ainda não sai tudo, tá vendo? É porque o seu Zé, nosso galo, ele dorme aqui, porque ele, se colocar ele no galinheiro, ele apanha. Ó, não tem louça suja. Aqui é uma calabresa que tá picadinha pra me fazer no meio do meu arroz agora. Aqui as vizinhas tá secando aqui no giralzinho, porque eu não seco com pano de prato, eu gosto que seca naturalmente, assim, ó. Aí eu lavo aqui, ponho aqui e deixo secando. Coloquei esse tapetinho aqui na porta da cozinha. Minha cozinha tá assim, mudei a fruteira de lugar, tá? Meu, oito fofuchinho, menino. Ó, cantinho do café, eu dei uma limpada na minha mesinha. Minha xicrinha toda fofinha ali, gente. Ai, que tudo. Aí coloquei meu forrinho, bem forradinho, arriei minha bandejinha de café, limpei meus quadrinhos tudo. Aqui tá meu forno. Cozinha tá limpinha, cheirosa. Tá aqui minhas bananinhas que ainda não madurou. Enchi meu filtro, arriei meu copinho de filtro. Tá, gente? Tá bem areadinho. É, limpei meu fogão, cozinhei feijão, que eu vou fazer agora almoço. Aqui tá tudo limpinho meu armário. Aqui também meu fogão caipira, eu coloquei alguns temperos, tá tudo limpinho. Gente, isso aqui é um fumo, tá? Não é lixo, não. Ali tá meus arrozinhos, aqui eu coloco ovo. Ainda não recolhi. Então tá assim. Tirei os lixos da lixeirinha também. Pra cá, gente, olha, meu rack tá todo limpinho, cheirando. Aí eu mudei o sofá de lugar. Mudei ele de lugar, coloquei esse aqui. Essa almofada eu ganhei de presente, gente, da minha sogra. Olha que coisa mais linda. Perfeita, né? Aí eu ganhei de presente da minha sogra essa almofada. Aí eu troquei o sofá de lugar, só não ranquei as capas do sofá, que elas ainda estão limpas ainda. Lavei o chão, passei uma cerinha só pra dar um cheirinho. Coloquei a minha sala assim, porque eu tirei o carpete pra lavar, gente. Aí como eu tirei o carpete pra lavar, eu dei aquela geral na sala, esfreguei tudo com sabão, deixei tudo bem limpinho, bem fresquinho, tá? Aí por isso que eu tirei, mas assim que eu lavar, vou voltar minha sala do jeito que era. Aqui tá o quarto do meu filho. Aqui é só uma folhinha, gente, que caiu, porque cai do telhado. Ó, eu coloquei capa de travesseiro limpa, coloquei lençolzinho limpo na caminha dele, organizei ele os calçados, o cantinho que ele usa pra, né, creme, desodorante, essas coisas, né, gente? Eu organizei tudinho. Aqui só tá faltando um casaco, que ele foi pra escola, né? Aí ele retirou, mas tá tudo limpinho. A toalha de banho dele tá ali espendurada, né? Secando naturalmente com o ventinho. Então ficou tudo bem limpinho o quartinho dele, né? Minha salinha. Aqui, gente, meu quartinho também tá organizadinho. Só tá ali a viola do meu esposo, porque ela fica atrás do guarda-roupa. Falando nisso, tá até aberta a minha porta aqui. Aí ela fica aqui atrás do guarda-roupa. Aí como eu vou lavar o chão da casa, aí eu tenho que retirar daqui, ó. Ele ama tocar isso aqui à tarde. Pensa, tanto que eu gosto de escutar. Ó, a cama tá limpinha, cheirosinha, tudo limpinho. O chão, gente, é muito bom almoçar e deitar assim pra tirar aquele cochilinho depois do almoço, né? Com a casa cheirando, é bom demais. Agora eu vou mostrar a minha arinha aqui pra vocês. Minhas plantinhas aqui tá tudo aguadinha. Olha pra vocês verem. Coloquei esse cacto aqui em cima dessa mesinha. Botei esse forrinho de crochê aqui. Só pra fazer um enjoo mesmo.
Aqui minhas plantinhas tá tudo aguada. Minha samambaia é linda e maravilhosa. Olha, coloquei minhas roupinhas no varal, como eu mostrei pra vocês. E a frente aqui também, gente, tá tudo aguadinha, tá tudo lindo, meu jardinzinho. Aqui eu coloquei essa rosa do deserto aqui. Ai, tá um pouco escuro aqui. Tá tudo organizadinho, gente. Eu ganhei esses vasos aqui, ó. Depois eu quero fazer um vídeo pra vocês mostrando o que que eu vou plantar neles, como que eu vou fazer, tá bom? Olha, ele já era usado, mas eu amei, gente. Ó, vai dar pra plantar umas plantinhas lindas. Eles têm uns furinhos assim embaixo, ó. Ó, maravilhoso, né? Eu gostei. 3 dentes de alho aqui, gente. Agora eu vou colocar um sal pra mim socar ele. Pra mim fazer um arrozinho aqui pra nós, que já tá passando de hora, meus filhos já tá quase chegando da escola, vocês acreditam? E eu tô aqui enrolada com a comida. Aí, agora eu vou socar ele aqui, ó. Então, já tô fritando a calabresinha, eu piquei ela quadradinha assim. Fritando ela com óleo, alho e sal. Porque eu já tempero o arroz aqui depois, tá? Ela já tá quase no ponto de eu jogar o arrozinho. E aqui eu botei um alhinho pra queimar. Botei um óleo também. Vou temperar meu feijão, gente. Vai ser bem simplesinho mesmo. Esse feijão, ele ficou um pouquinho escuro. Acho que deve ser a marca dele, né? Isso é uma comidinha bem simples. Mas, porém, uma comida bem saborosa. Tudo que é feito com amor e carinho, fica bom, fica gostoso, né? Aí, porque hoje eu tô um pouquinho atrasada, que eu ia fazer hoje uma costelinha, uma vaquinha atolada. Mas aí, deixa pro próximo vídeo, eu faço pra vocês. Mostro pra vocês como é que eu faço. Mas, por enquanto, tipo aqui, ó. O feijão, eu já coloco o próprio caldo dele, sabe? Que eu cozinho, porque fica mais grossinho, mais gostoso, né? Vocês também fazem assim? E aqui em casa, nós é viciado no feijão. Olha que delícia. Aí vai subindo aquele cheirinho maravilhoso do alho bem fritinho. Como é maravilhoso, gente. Feijãozinho cozidinho da hora e rapidinho ele engrossa o caldo, fica muito gostoso. Ó. Aí vou deixar esfriar aqui, porque eu acabei de cozinhar, né? Pra eu poder colocar na geladeira, numa vasilhinha separada. Olha aqui, gente, aonde seu Zé bebe água? Eu ponho aqui, ó, uma pros gatos, uma pros cachorros, mas eu e o seu Zé também bebe água aqui, eu esqueci de falar pra vocês. Não é bonito, gente, meu galho? Ele é lindo demais, mãe! Aí ele dorme bem aqui, ó, vocês acreditam? Ai, meu Deus do céu. Vou descer aqui embaixo agora, gente, pra pegar uma cebolinha. Uma cebolinha pra nós colocar no... Olha o pezinho de mamão que eu plantei, ó. Já tá de florzinha pra dar mamão, ó. Essa bananeira também, nós plantamos ela tem pouco tempo. Aí eu vou pegar uma cebolinha. Falando nisso, tem que aguar minha cebolinha. Eu não aguei ela agora cedo. Como o sol aqui tá muito quente, ela vai ficando murchinha. Dando um suquinho de limão, gente. Meu esposo pegou uns limãozinhos ali pra mim. Aí eu coloco uma jarra dessa aqui de água. 5 limão. 3 conchas rasas dessa aqui de açúcar, aguinha gelada. Esqueci de pôr gelo no congelador lá e colocar aqui. Apesar também que eu tô gripada, né? Quase sarando da gripe. Aí vou colocar gelo não, tá bom. O Ícaro, quer dizer, meus dois meninos, tudo ama limonada. Vocês gostam de limonada? Porque aqui é assim, a hora que não tem suco refrigerante, que não são nada saudável, né? Aí vai uma limonada mesmo. Aqui pronto, meu feijãozinho, meu caldinho grosso, olha. E aqui meu arrozinho com calabresa, cebolinha e açafrão da terra. Olha que delícia. Bom demais. Esse é meu almoço de hoje, tá bom? Meu prato ficou assim, ó. Pus o feijãozinho, metade de uma banana, que eu gosto mais de banana com arroz.
Aqui tá a calabresinha, né, com arrozinho. E aqui eu vou colocar um suquinho para mim de limãozinho, que eu gosto demais. E vou lá para fora almoçar. Servir? Escola. Oi, gente. Vem que chega mais perto. Pô, tá com saudade de você, uai. Você só na escola, outra hora você tá sumido, você quase não tá aparecendo aqui, uai. Tem gente perguntando. Ai, tem que focar nos estudos, né, pessoal? Isso aí, né, meu amor? Tem que focar nos estudos, gente. Gente, nós vai finalizar o vídeo aqui, né, Kim? Esse aqui, pra quem não conhece, é meu filho caçula, o Ica. E é que nem eu falei pra vocês, casa tá arrumadinha, tô aqui dando meu quilinho de almoço. E o Ícaro também já almoçou, o outro meu filho ainda não chegou da escola ainda, porque o ônibus ainda não passou. E a gente tá aqui dando quilinho de almoço pra me pegar, né? No batidão na parte da tarde aí. E é isso. Beijo no coração, um abraço forte a todos vocês e Tchau! tchau!